Olá, boa tarde. Veja os destaques de hoje do Portal da Assembleia. Os assuntos debatidos na sessão plenária desta quarta-feira. A Comissão de Meio Ambiente se reuniu com representantes da SEMA para tratar sobre a gestão de recursos hídricos. Telespectadores do interior do estado comemoram a interiorização da TV Assembleia. Telespectadores de outros 26 municípios poderão acompanhar ao vivo a sessão plenária transmitida pela TV Assembleia. Fórum Legisma discute a repartição de competências do estado, município e União. Consumidores reclamam da diminuição do poder de compra nos últimos meses e o trabalho de alfabetização dos custodiados do sistema penitenciário do Maranhão. Somente este ano, cerca de 1.500 internos foram inseridos no programa de alfabetização. É agora, no Portal da Assembleia. Entre os assuntos debatidos na sessão plenária desta quarta-feira, os parlamentares falaram sobre a situação do transporte coletivo de São Luís. Quem vai contar para a gente mais detalhes do que aconteceu na sessão é o repórter Ronald Segundo, que fala ao vivo do plenário na Gibiaikel. Boa tarde, Segundo. É isso mesmo, Eli Coelho. Boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham. A sessão plenária acabou agora há pouco, foi bastante movimentada e, como você bem disse, a greve dos rodoviários foi destaque entre os pronunciamentos dos parlamentares. Aliás, esse tema, ele vem se destacando durante as sessões plenárias desde a semana passada, Eli Coelho. O deputado doutor Iglesias, na semana passada, inclusive, chegou a propor, né, a ventilar a possibilidade da abertura de uma comissão parlamentar de inquérito para investigar o transporte público da capital maranhense. O deputado Wellington do Curso também tratou sobre esse assunto. O deputado Duarte Júnior também criticou a postura da prefeitura de São Luís no sentido de tentar resolver o problema da greve dos rodoviários, mas a notícia boa, a gente já sabe que essa greve já foi encerrada, inclusive o encerramento da greve foi anunciado pelo prefeito da cidade de São Luís, Eduardo Braide. Esse foi um dos temas destaques da sessão plenária de hoje, além da agenda de parlamentares e outros assuntos. A gente acompanha agora como é que foi a movimentação da sessão que acabou agora há pouco. O deputado Adelmo Soares repercutiu a agenda que cumpriu na cidade de Caxias e comemorou a execução de obras no município, viabilizadas por meio de emenda parlamentar de sua autoria. Quero agradecer muito ao governo do estado pelo avançar das obras do restaurante popular, uma reivindicação nossa, a cidade de Caxias, e a obra está avançando bastante. A obra, fique bem claro, executada pelo governo do estado do Maranhão. Governador Flávio Dino, vice-governador Carlos Brandão é que estão fazendo essa obra no restaurante popular de Caxias. Em seguida, o deputado doutor Iglesias falou sobre o fim da greve dos rodoviários em São Luís e cobrou da prefeitura da capital melhores investimentos no setor. O deputado Duarte Júnior também pediu melhorias no setor de transporte público da capital. Já o deputado Wellington do Curso fez críticas ao governo do Maranhão e pediu transparência na convocação de aprovados em seletivos do estado. O deputado Rafael repercutiu a agenda na cidade de Imperatriz, que sediou encontro promovido pela Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa. Discutir e debater o projeto de lei que encontra-se nessa casa sobre a regionalização do saneamento básico do estado do Maranhão. Projeto de lei esse de fundamental importância para o atingimento das metas estabelecidos pelo marco regulatório do saneamento, que é a universalização de água e esgoto até o ano de 2033. Maranhão, os estudos apresentados pela CECID coloca em 4 regiões a regionalização do saneamento básico do estado. Daqui a pouquinho a gente volta a chamar Ronald Segundo. E telespectadores de mais de 30 municípios maranhenses passaram a receber o sinal da TV Assembleia e agora podem acompanhar os debates que acontecem no Parlamento e todo o conteúdo produzido pela única TV parlamentar do Maranhão. Em Imperatriz, por exemplo, os moradores gostaram da novidade. A expansão do sinal da TV Assembleia amplia o acesso à informação para milhares de maranhenses.
Imperatriz, cidade da região tocantina e segunda maior do estado, com cerca de 300 mil habitantes, a programação da TV Assembleia é exibida durante a semana no canal 7.1 da TV Difusora, das 3h45 às 6h15 da tarde, nas segundas-feiras, e das 9h15 às 11h45 da manhã, de terça às sextas-feiras. Dona Antônia e Dona Ilza, moradoras do bairro Bom Sucesso, gostaram muito da novidade. Agora vão poder acompanhar o trabalho dos deputados, saber quais leis estaduais estão sendo debatidas e aprovadas, assistir às notícias e todo o conteúdo cultural e educacional produzido pela única TV parlamentar do Maranhão. Eu achei assim maravilhoso, porque tipo, a gente fica informada de tudo que se passa lá dentro, né? Dos projetos deles. E aí, tipo, sem essa informação, a gente não sabe o que está acontecendo nada lá dentro. E com isso, é um grande projeto. É maravilhoso, muito bom. Conheci assim por alto mesmo, né? De a gente ter aquele momentinho de assistir, a gente vê assim, a gente já fica animada com isso. Quando a gente fica vendo assim. Além de Imperatriz e outros municípios que fazem parte da região metropolitana de São Luís, telespectadores de outros 26 municípios poderão acompanhar ao vivo a sessão plenária transmitida pela TV Assembleia e também todo o conteúdo produzido pelo Parlamento. Um passo importante que aproxima o maranhense da Casa do Povo. Ao todo, estão sendo alcançadas 39 cidades do Maranhão com mais de 40 mil habitantes. Garantir essa transmissão em tempo real para o nosso povo é algo muito importante para que o povo tenha conhecimento do que é discutido e votado na Assembleia Legislativa e também para fortalecer cada vez mais a atuação dos parlamentares. E aí não só aqui na região tocantina, mas as mais diversas regiões do estado passaram a ter essa transmissão. Reforça demais o trabalho do Legislativo e apresenta cada vez mais o trabalho da TV Assembleia. E veja no próximo bloco, o Fórum Legisma discute a repartição de competências na federação. E a Comissão de Meio Ambiente da Lema se reúne com representantes da SEMA para falar sobre a gestão dos recursos hídricos no estado. Você acompanha logo após o intervalo. A Procuradoria da Mulher da Alema vem realizando debates onde o assunto principal é o combate à violência contra a mulher. A criação do Fundo Estadual da Juventude também é uma ferramenta importante para beneficiar jovens maranhenses. Nós vamos voltar a falar com o repórter Ronald Segundo, que vai conversar com a deputada Daniela Tema sobre esses e outros assuntos. Ronald, é com você? Perfeitamente, Eli Coelho. Mais uma vez, boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham, ao nosso telespectador. Já é possível perceber que eu estou ao lado aqui da deputada estadual Daniela Tema, procuradora da mulher na Assembleia Legislativa. A gente vai bater um papo aqui, hein, deputada, sobre as atividades parlamentares, um pouco sobre a rotina da procuradoria, como é que tem sido esse desafio. Eu começo puxando um assunto aqui que a nossa colega Eli Coelho chamou lá na redação. Fundo Estadual da Juventude, uma matéria importante, viabilizada por meio de uma proposição já aprovada nessa casa, que é de sua autoria. Como é que foi criada essa proposição, deputada? Boa tarde, Ronald. Boa tarde a todos que nos acompanham. Essa foi uma proposição construída juntamente com a própria secretaria, com vários jovens que já têm um trabalho sendo feito no estado do Maranhão. E é claro que nós estamos sempre abertos a novas parcerias, a novas ideias. Sempre são muito bem-vindas ao nosso mandato. Inclusive, muitos dos nossos projetos são construídos com a participação popular. E o Fundo Estadual da Juventude foi uma iniciativa do nosso gabinete, juntamente com a própria Secretaria da Juventude. Graças a Deus, tendo em vista a importância desse projeto, a importância dessa PEC, nós conseguimos alterar a Constituição do Estado do Maranhão para, através disso, garantir um subsídio aos nossos jovens maranhenses, para que, de fato, atividades sejam feitas, sejam incentivadas a todos os jovens aí espalhados Maranhão afora.
Deputada, na prática, para quem está nos acompanhando em casa, é o recurso, né? A viabilização do dinheiro para fazer com que os projetos possam beneficiar os jovens. Né? Exatamente. Esse recurso, esse subsídio, ele vai ajudar a incentivar muitos projetos que já estão aí na rua, mas que precisam de apoio do governo. E o governo vai dar essa mão amiga através de uma iniciativa nossa. Fico muito feliz de ter sido a propositora desse importante subsídio aí para todos os nossos jovens maranhenses. Daqui a pouco, a partir do ano que vem, muito provavelmente, o estado do Maranhão, os jovens espalhados do Maranhão afora vão poder contar com isso. Investimentos na educação, investimentos em geração de emprego e renda, em apoio a grupos culturais, tudo isso vai poder contar com esse auxílio financeiro do governo do Maranhão. Agora deixa eu aproveitar que eu não estou conversando só com a deputada Daniela Tema, mas também com a procuradora da mulher aqui no Legislativo Maranhense. Deputada, a gente tem acompanhado a movimentação da procuradoria, tivemos inclusive uma reunião na semana passada. Desde o começo, desde que a senhora assumiu esse cargo aqui na Casa Legislativa, a aproximação tem sido uma das bases, né? Exatamente. Eu, quando eleita fui, sempre disse que eu não queria fazer uma gestão sozinha. Queria fazer uma gestão na Procuradoria compartilhada. Não só com as demais colegas deputadas, mas também com todas as pessoas que trabalham políticas públicas voltadas para mulheres. Então, nós reunimos ainda na semana passada com vários grupos. Tinham representantes do Executivo, do Judiciário, grupos, entidades representativas que trabalham já políticas públicas voltadas para as mulheres maranhenses. O objetivo inicial foi conhecer o que já existe no estado do Maranhão, para então conseguir auxiliar, conseguir ampliar tudo que já é feito para nós mulheres maranhenses. Quem lhe acompanha nas redes sociais vê que a senhora tem uma vida bastante movimentada, hein, deputada? Eu acompanhei que teve uma agenda na Cidade Olímpica semana passada, depois já foi para a região central do estado. Como é que tem sido essa movimentação aí para se aproximar cada vez mais? É exatamente assim, não dá para construir um bom mandato estando somente dentro de um gabinete ou atrás de uma mesa. Nós fazemos isso sim, através das nossas indicações, proposições, projetos de lei, mas nós também gostamos de conhecer a realidade dos maranhenses de perto. E uma forma de conhecer a realidade dos maranhenses de perto é sair realmente da zona do conforto, sair da caixinha e cair no campo. E nós temos feito isso, Maranhão fora. Nós temos percorrido o estado do Maranhão praticamente inteiro, todas as regiões do Maranhão, também a Grande Ilha do Maranhão. Estivemos com uma agenda muito proveitosa, muito produtiva com os moradores da Cidade Olímpica, e assim a gente vai continuar fazendo. Eu brinco sempre dizendo que o que os olhos não veem, o coração não sente. Então é preciso a gente realmente acompanhar de perto a necessidade das pessoas, para só assim construir de fato um mandato efetivo. Deputada, muito obrigado pela sua participação aqui. Sempre à disposição, obrigada pelo espaço, e a gente está aqui para divulgar o nosso trabalho e também com o gabinete de portas abertas para receber as demandas dos maranhenses. É isso, Eli Coelho. Conversei com a deputada Daniela Tema, procuradora da mulher na Assembleia Legislativa, e a gente segue com essa movimentação, acompanhando os trabalhos aqui do plenário e sempre que possível trazendo os parlamentares para trazer as informações aqui sobre as atividades. Eu volto com você. Obrigada, Ronald. E deputados que compõem a Comissão de Meio Ambiente da Alema se reuniram hoje pela manhã com representantes da Secretaria de Estado de Meio Ambiente para discutir sobre a gestão de recursos hídricos. O encontro também serviu para debater sobre as audiências públicas que estão sendo realizadas no interior do estado. A Comissão Parlamentar de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa do Maranhão, presidida pelo deputado Rafael, se reuniu com profissionais da SEMA para discutir sobre a gestão de recursos hídricos do estado, um dos temas debatidos nas audiências públicas realizadas pela comissão em cidades do interior. A fomentação do diálogo com a sociedade na implementação dos comitês de bacia, onde nós tínhamos 2 comitês implantados, agora nós temos 7, e também os avanços, né, com relação à elaboração do Plano Estadual de Recursos Hídricos, que eu acho que é a peça fundamental de todo esse contexto, que já concluído e aprovado pelo Conselho Estadual de Recursos Hídricos, e que até o fim do ano, compromisso da superintendência em trazer esse plano aqui para casa, para que a gente possa fazer um grande debate, uma audiência pública, para que a gente possa conhecer, de fato, o Plano Estadual de Recursos Hídricos. O superintendente de Recursos Hídricos da Secretaria Estadual de Meio Ambiente apresentou um breve panorama da gestão de recursos hídricos do Maranhão e destacou a importância dos comitês sobre a temática. Muita felicidade veio trazer a casa, né? A casa que representa também o povo, esse balanço do que foi a gestão 2021, né? Considerando esse recurso que é extremamente importante. Então, a água, não tão somente como uma
um recurso vital, mas também dos aspectos produtivos em todo o nosso estado. A reunião da Comissão de Meio Ambiente também serviu para alinhar a realização da próxima audiência pública sobre a gestão de recursos hídricos, prevista para acontecer no dia 25 de novembro, na cidade de Santa Inês. Cuidar das bacias, que pode, vamos chegar nesse assunto também, é cuidar de vidas. Então, qualquer assunto com relação à preservação do meio ambiente é salutar. É obrigatório hoje, em pleno século XXI, você se preocupar, principalmente os parlamentares, com o meio ambiente. O Fórum Maranhense de Assuntos Legislativos realizou mais um encontro remoto. Dessa vez, o tema do debate foi a competência legislativa da União, Estado e Municípios. Além do consultor legislativo da Assembleia do Maranhão, Anderson Rocha, que participou como mediador das discussões, o encontro contou com a participação do deputado Neto Evangelista e do consultor legislativo do Senado, João Trindade. A competência legislativa residual foi o tema de mais um Fórum Maranhense de Estudos Legislativos. O encontro acontece de forma virtual e, nesta edição, contou com a participação do deputado estadual Neto Evangelista, do consultor legislativo da Alema Anderson Rocha e do consultor legislativo do Senado João Trindade. O debate esclareceu a repartição de competências nas esferas federal, estadual e municipal, no que se trata no âmbito jurídico. O deputado Neto Evangelista, que foi presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania da Assembleia Legislativa, falou sobre o trabalho de legislar, levando em consideração as dificuldades em delimitar o que deve ser analisado pelo Legislativo Estadual. Falar da necessidade do mais rápido possível a gente ter uma mudança nessa legislação e permitir que as assembleias dos estados possam estar legislando temas importantes que competem, que deveriam competir aos estados. Eu vejo ali no artigo 25, parágrafo 1º da Constituição Federal, que fica reservado aos estados tudo aquilo que não for vedado pela Constituição Federal. Verdadeiramente, na prática, quem vai criar o município é o Congresso Nacional, porque ele vai fazer um projeto de lei complementar, dando todos os pontos, todos os requisitos que podem ser criados esses municípios, quando podem ser criados esses municípios, e aí as assembleias do Maranhão vão simplesmente fazer meio que umas homologações. Por isso que eu digo que acaba nem criando, ele só homologa aquilo que já fica pré-determinado pelo Congresso Nacional. O consultor legislativo do Senado, João Trindade, explicou a repartição de competências na federação. A gente tem, de um lado, as competências privativas e exclusivas da União, na matéria não tributária, lá nos artigos 21 e 22, mas, ao contrário do sistema americano, a gente tem também o município como ente federativo. Quer dizer, lá nos Estados Unidos da América, quando se diz, salvo engano, lá no artigo 1º, seção 8 da Constituição Americana, sobre o que o Congresso Nacional pode legislar, ficando todo o resto para os estados, sobra muita coisa. Só que aqui no Brasil não vai sobrar muita coisa para o Estado, porque a gente ainda tem o artigo 30, que vai trazer as competências municipais. A participação de internautas foi o ponto alto das discussões durante a live. O consultor da Alema, Anderson Rocha, fez um balanço dos encontros virtuais do Legisma. A cada live que a gente vai fazendo, né, a gente vai tirando várias ideias aqui. Eu, com o deputado Neto, a gente já tinha essa inquietação sobre essa temática da competência legislativa. Né, ele até fez uma demanda para eu tentar achar uns temas e elencar assim, olha, isso aqui a gente pode, isso aqui a gente pode, isso aqui a gente pode, isso aqui de fato geralmente não pode, e ainda quero entregar esse trabalho para ele ainda nesse mandato dele. Ao final do encontro, o deputado Neto Evangelista falou sobre a importância dos encontros do Fórum Legisma. E a partir desses debates, sem dúvida nenhuma, que vai esclarecendo mais, vai abrindo a mente. E veja no próximo bloco, consumidores reclamam da diminuição do poder de compra nos últimos meses. E o trabalho de alfabetização dos detentos do sistema prisional do Maranhão. A gente volta já. Nos últimos 12 meses, o aumento da inflação registrada foi maior desde 1994. Para os consumidores, os gastos com alimentos dobraram. Quem vende também reclama que a alta dos preços tem afastado a clientela. A
inflação no Brasil alcançou 10,25% nos últimos 12 meses e é considerada a maior nos últimos 27 anos desde o início do Plano Real, em 1994. Em São Luís, a Federação do Comércio calculou nos últimos 12 meses em 11,24% a inflação, percentual acima da média nacional. O setor de transporte, com 17,41%, lidera os gastos dos consumidores, seguido de alimentação, com 15,62%, e habitação, 12,62%. Essa inflação ela chega para corroer o salário das famílias, esse poder de compra que vinha se recuperando à medida que o mercado de trabalho vinha se reaquecendo. E nesse momento, as famílias têm essa dificuldade de ir às compras devido a essa pressão inflacionária. A administradora Wanda Dias tem percebido que ultimamente o dinheiro não está rendendo na hora de comprar alimentos. Ela disse que gastava no início do ano cerca de R$50 por semana para comprar os mesmos itens, que hoje compra por R$100. Está tudo muito caro. O que a gente comprava antes com R$50, por exemplo, eu estou gastando o dobro hoje, comprando. Tudo está muito caro. O aposentado Augusto Teixeira também tem reclamado dos preços altos na hora de comprar alimentos. Todo dia as coisas estão aumentando. Todo dia as coisas. Eu não posso fazer assim, dizer da agora com 10 anos atrás, não, mas porque cada ano está aumentando, cada dia, né? E ultimamente é dos 4 anos para cá, todo dia, né? A batata doce, batata inglesa e tomate podem ser encontrados atualmente na feira a R$ 4,00 o quilo. Frutas também subiram consideravelmente. Seu Raimundo Sertão é feirante e disse que com os preços altos, as vendas despencaram e as reclamações aumentaram. O tomate que a gente comprava de R$40, está comprando de 100 a caixa. Aí só pode, não pode vender barato também. A gente costuma dizer que a retomada ela está acontecendo, mas com freio de mão puxada, justamente por essa alta dos preços. As famílias têm menor capacidade de compra e do outro lado também o empresário ele tende a segurar esses preços, diminuir a sua margem de lucratividade justamente para fazer com que esses estoques possam circular, possa ser vendido esses produtos nesse momento. A Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço da Operação Finados, realizada nas estradas que cortam o Maranhão. Nos últimos 4 dias, 12 acidentes foram registrados, com 3 óbitos e 14 pessoas feridas. O número de mortes foi menor que em 2020, quando 11 óbitos foram registrados. O trabalho de ressocialização dos detentos do sistema penitenciário do Maranhão inclui a alfabetização dos custodiados. As atividades contam com a ajuda de quem também tem restrições de liberdade e sabe que a educação é o caminho para diminuir a discriminação e abrir portas para novas oportunidades. As mãos ainda vacilam, mas aos poucos a caneta vai deslizando pelo papel e revelando o nome. O gesto que parece simples para muitos vem carregado de sentimentos para esta senhora de 52 anos. É uma das poucas vezes que a Ivonete assina o próprio nome. Ela está há 4 anos na unidade prisional de ressocialização feminina em Pedrinhas e acabou de ser alfabetizada. Nascida na cidade de Olho d'Água das Cunhãs, cidade com pouco mais de 20 mil habitantes e a 280 quilômetros da capital maranhense, filha de agricultores, lá ela não teve a chance de ir à escola. E agora é só agradecimento. Agora eu agradeço muito a Deus por ele ter me dado essa sabedoria. E foi difícil? Quanto tempo a senhora se alfabetizou? Eu passei mais ou menos 1 ano para me poder decifrar bem. Mas aí depois que eu passei para outra professora, aí eu desenvolvi. A Secretaria de Estado da Administração Penitenciária, SEAP, vem realizando um trabalho de ressocialização dos detentos desde 2015 e atualmente todos os custodiados do sistema penitenciário do Maranhão estão sendo alfabetizados. O primeiro passo, né, para a gente colocá-los em liberdade é que essas pessoas sejam alfabetizadas e deem continuidade na questão da educação e futuramente, quando saírem daqui, ter a elevação de escolaridade para poderem sair daqui capacitadas, qualificadas, formadas e procurem emprego fora daqui. Então a ideia desse projeto da alfabetização é exatamente libertar inicialmente as pessoas desse problema que nós temos no Brasil, que é o analfabetismo, e felizmente nós conseguimos.
E na sala de aula, bom exemplo é o que não falta. A instrutora é a Cícera. Ela também é detenta. Chegou aqui com o ensino médio completo. Na unidade prisional, se preparou para o Enem. E ainda comemora recente aprovação no curso de serviço social. Ela observa que as colegas escondem que não sabe ler e escrever, porque isso ainda é motivo de discriminação. Você vê que é uma porta que foi aberta para ela, em nível de conhecimento, que elas não deixam passar, porque também lá fora muitas não tiveram essa oportunidade. Apesar que as pessoas questionam, está no mundo do crime, não tem tempo. Mas é porque a abertura que o presídio hoje dá para elas é que para estar na sala do trabalho, elas precisam assinar a nossa remissão. E hoje elas que estão aqui, todas elas assinam, porque o nosso primeiro alvo é elas conhecerem o nome dela e escrever. Somente este ano, cerca de 1.500 internos foram inseridos no programa de alfabetização, que é fruto de uma parceria da Secretaria de Estado da Administração Penitenciária e o Instituto Brasileiro de Educação e Meio Ambiente. O objetivo disso tudo é que quando essas pessoas saírem da prisão, passarem por esse portão, possam estar inseridas de forma mais tranquila ao convívio social. Não podemos perder de vista que o analfabetismo restringe a estas mulheres o mercado de trabalho, a vida cultural e tantas outras atividades que são fundamentais para que, quando deixarem o presídio, possam viver de forma digna e não voltarem a cometer os mesmos erros do passado. Por isso que se costuma dizer que a educação liberta. E o portal fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse o site al.ma.leg.br/tv. Uma ótima tarde para você. A gente volta a se encontrar amanhã. Até lá!